Os homens, ali na Feira do Vila Nova, eles ficam em média de 52 segundos a 1 minuto e meio em cada barraca para comprar. É. Escolher, e o homem, então, ele não escolhe. Ele conversa, ele pergunta, conversa, ele conversa, viagem, manda botar na sacola, paga, recebe o troco e vai embora. Uhum. Já a mulher, ela fica entre 2 minutos e 20 até 4 minutos. Ah, é, ela bem demora, mais, porque ela quer pegar, ela quer apertar. Por que destacar isso? Porque no mercado, hoje em dia, grande parte dos mercados não está deixando a gente tocar mais. Uhum. Já vem embaladinho. Por causa da embaladinho. Pandemia, não, né? não só isso. Embaladinho. Ah, a mandioca, por exemplo. Antes. Vem embaladinho. É, já descascado, embaladinho. No vácuo, né? A vácuo. Então, assim, você não consegue ter aquela sensibilidade que a feira tem. Uhum. Então, não está perdendo espaço, viu? Sim, vamos continuar indo na feira.